Juan Barreto, obrigado pelo like. Arou! Lucas B. Santos, Meu obrigado pelo Deus, like. velho. Internet, começamos bem, mano. Vulgo jogador, Ah, obrigado pelo like. tô até com medo, velho. Ademir Tá Carvalho Quadros, obrigado doido, pelo like. mano. Keila Soares, obrigado pelo like. Que de Davi gás. Vieira Ramos, obrigado pelo like. Não, quero ver o jogo. Como é que vai estar com essa minha internet aqui, mil Alan Ribeiro, maravilhas. obrigado pelo like. Tá doido, mano. E aí, Alan? E aí? Tios! Pô, eu tenho que gastar um material aqui no aleatório pra mim abrir umas caixinhas. Cheio no aleatório aqui, resgatar aqueles materialzinhos. Deixa eu ver se não tem spray pra comprar ainda aqui, ó. Acho que dá pra comprar aqui uns quatro. Deixa eu fazer minha coletagem primeiro, gurizada. Opa, não é esse aqui. É o com os materialzinhos, cadê eles? Ih. Thiago Cândido, obrigado pelo like. Zero. Agora vai, agora vai. Galera, quem tá chegando, deixa o likezão. Vou desgatar umas caixinhas aqui ligeirinho. Ó, 41 aqui. Dá 4. Não, dá pra abrir uma de 10 ali. Vamos abrir. Ganhei merda nenhuma. Merda, não, de novo. Nada de bueno. Na Joe. Vamos ver o que mais que a gente tem aqui. Tem 12. Vamos abrir 10. As 10zinhas. Toma. Puta que pariu. Esse jogo é Dola muito zoado. Martini, obrigado pelo like. Os caras estão tentando te derrubar. Não, os caras da internet não querem que eu faça live, cara. Sacanagem. Ô, eu quero tirar uma ideia com vocês aí. Cola aí, cola aí, cola aí no rolê. Presta atenção. Vão deixando o like. Pô, eu tenho que upar uma arma, velho. Eu tenho que upar uma arma. Eu tenho que upar uma arma. Eu só não sei qual, mano. César Augusto, obrigado pelo like. Sabe me dizer se eu compro uma conta com M4, mensagem de abate, mano. Até compra, mano. Tem que procurar. Até compra, eu acho. Tinha uma por 1.500 com duas armas full esses dias. O louco vendeu na hora. Ô, tem que upar uma arma, mano. Ó, eu tô em dúvida, velho. Te liga na fita. Eu tô em dúvida. Se eu upo essa aqui pra full. Ou se eu espero vir alguma M24 melhor, de repente? João Lucas Barroso, obrigado pelo like. Esta daí. Ou se eu espero vir em janeiro Adalton a Silva, obrigado MG3 e pelo a like. KM aquela. É que a KM eu já tenho duas full, cara. Não sei o que que eu faço, galera. Dá uma dica aí, se é que eu upo. Cara, eu não vou upar a que eu tenho full. Eu vou upar outra, mano. Acho que eu vou upar aquela cara lá. Eu ia upar essa lunar aqui, mas eu acho que não. Eu acho que card depois eu vou pra full essa daqui, mano. Na caixa luta.
com dúvida, velho, o que que eu faço? Mas, cara, eu não vou terminar de upar a minha. Eu vou começar, tipo, a upar essa daqui, tá ligado? Essa caixinha loot aqui é da hora, velho. Thiago Tiva, obrigado pelo Diferente, pelo like. menos. É, mano. E aí, Tiva? Cara, eu acho que eu vou upar essa daqui. A minha eu não vou upar, que eu tenho já upada. Foi uma das Eu primeiras armas que eu defleti, peguei de upar. obrigado pelo like. Foi M4 bobo e essa cara que eu tenho upado. Cadê minha cara? Aqui, ó. Minha cara é essa aqui, ó. Não é o bichão, ó. Acho que eu vou upar aquela outra, ó. O que eu acho que não é legal da M4 do Faraó, velho, é a caixa loot. Acho muito simples. O cara gastar em... A mensagem abate é legal, a arma é legal. Mas a caixa loot é simples demais. Que nem essa aqui, ó. Ó, não vale a pena. A caixa loot é uma caixinha de madeira normal. Quantos materiais eu tô? Tô com 17 já, tipo. Mais um mês aí dá pra largar uma arma full. É que na verdade me falta spray. Tá ligado? Ó. Eu não sei se eu espero vir outra M24. Ou se eu upo essa daqui, velho. Já que não decide minha glacial, beleza. Beleza. Cara, eu Alana, acho que obrigado pelo eu like. vou naquela dali. Ó, tem um S. Na verdade, cara, eu tava esperando voltar do Godzilla, tá ligado? Por isso que eu não upei. E M24 tava esperando chegar uma legal, mas só vem uma... Nossa, caixa aqui também. Essa caixa baixa aqui. É foda, velho. Essa do farol é top. Pois é, velho. E agora, mano? Ó, mas cara, eu acho que até agora a melhorzinho, acho que é essa aqui. Poupa. Aqui um caso saintes, obrigado pelo like. João Augusto, obrigado pelo like. Ela vai ficar assim, forma final. E agora, a caixa loot dela é diferenciada, tá ligado? Tipo, caixa loot com movimento e tal. Chama mais atenção, né? Até pra live. Que dúvida. Por enquanto eu vou esperar vir. Bárbara MG3, vir Macedo, as outras. obrigado Que eu quero pelo aquele like. bug lá, mano. Eu até tenho que ver que as missões que tem que fazer pra pegar aquele bug. Deixa eu ver. Cadê o bug? Que tipo de missão que tem isso aqui, velho? Quero pegar o. Não. Será que é só jogar, mano? Deixa eu ver. Geraldo Nicolilo, obrigado pelo like. Registro de Marciano pontuação. Ribeiro, obrigado pelo like. Ah, é só jogar. Não, não tem. Ó, desbloqueei. Tá. A Luna é melhor? Mas a caixa loot é fake, dói. Dudu Souza, obrigado pelo like. Caixa loot simplesinha. Quero esse bug aqui, velho. Esse bug eu peguei de um cara na play. É muito bonitão, mano. César Silva, obrigado pelo like. Eu tinha que cagar esse bug aqui, mano. A Lunara, a caixa loot dela é bem bosta. As armas com caixa baixinha ali não. Quer ver? Olha a caixa loot disso aqui. Nem aparece no game. E aí, Douglas? Pra ganhar M4 Glacial tem que jogar bastante, mano. E juntando as caixinhas e girando. Não tem outra maneira. Quem joga muito, muito sempre ganha. Olha a diferença da caixa loot, ó. William Felipe Schmidt, obrigado pelo like. Aquela é meia simplesinha demais. Eu queria do Godzilla, velho. Mas o Godzilla não tá demorando a voltar. Por isso que eu não upei nenhum. Deu uma cara ainda. E M24 até agora não vem nenhuma melhor que essa aqui. A caixa loot também é simplesinha. Mas a arma é muito bonita. Sei lá, mano. Vou juntar depois eu. Ter mais sorte.
Tô abrindo as caixas, beleza? Anderson Souza, 22. obrigado pelo like. Eu acho que para, acho que tem que ter acho 300 caixas mais ou menos para ter bastante chance, né? Com 1.000 caixas, acho que 300 caixas. Eu vi as gurizadas falando. 300 caixas ali, ela. Quase certo que vem. Daniel Pereira, obrigado pelo like. É, mano. Anderson Buffon, obrigado pelo Tô like. lascado, gurizada. Caiu a live, deve abrir de novo. Agora não entrega a live pra ninguém. Eu só tomo no rabo, velho. Nossa, nem caminhei no mapa ainda hoje, olha. Como é que tá a imagem e o áudio aí? Tô me ouvindo? Bem? Suave, com barulho de jogo? Nossa, primeira playzinha assim, sem jogar um nada, chega a ser triste. Até o caminhar tá estranho. Galera, quem puder compartilhar aí, tamo com zero compartilhamentos, velho. 29 likes, tá lascado hoje. Onde é que ele tá com a Valência no jogo? Meu pai amado. Adriano Cesar Fusto, de obrigado evento pelo essa like. skin do soldado? Vai, eu peguei ela quando voltou. Sem ser essa vez que voltou a KM Chamas do Inferno, na outra vez que ela voltou. Tava na mesma caixa. Aí, ó, dois compartilhamentos. Bora, galera, vamos bater os 20 compartilhamentos. Tem 20 Cesar pessoas, Silva, tem que ter obrigado 20 por compartilhamentos, compartilhar. pô. E aí, tio Furche? Alan Ribeiro, obrigado por compartilhar. Fernando Oliveira, obrigado pelo like. José Márcio, obrigado pelo like. Ei, 144 ms, mano. A internet hoje vai ser triste. O pior é que tá paga, velho. Obrigado pelo like. William Fernandes, obrigado pelo like. Obrigado por compartilhar. Fernandes, compartilhar.
Adriano Cesar Furst, obrigador por compartilhar. E plantação, tio, achou a ideia errada. Tipo, deixa meus batatinha, moço. Deixa meus batatinha. Cada um com seus batatinha, pô. Deixa os meus, deixa os meus. Deixa meus batatinha, pô. Esse tio Fust não vale nada, velho. Não, e eu frio que só. Adriano Largado. Dantas, obrigado pelo like. Ainda consegui sobreviver, mano. Não pode ser verdade, meu coitado. Chama a plantação, Fust. Alexandre Tira os olhos. MRRCH, obrigado Tira pelo os olhos like. da minha plantação. Wagner Felipe, obrigado pelo like. Às vezes eu tenho que dar sorte. Você pode comentar sobre o Warzone Mobile? Posso, mano? Podemos. Eu também não posso falar mal do PUBG, eu rasgo o rabo falando. Andy de la Cruz, obrigado pelo like. Eles que lute. Eles que Leandro lute. Ribeiro, Azar é obrigado o pelo deles. like. Se fizer jogo bom, fez jogo bom. Se fizer jogo ruim, fez jogo ruim. Nós trabalhamos dessa seguinte forma, não é? Na realidade. Sem muita maquiagem. Fez o jogo certinho, fez o jogo certinho. Fez o jogo errado, fez o jogo errado. Tá lagado, tá uma bosta, tá lagado, tá uma bosta. Não dá pra nem se aprescalhar muito. Temos que ser diferenciado. Só reinar, só reclamar. Né? Temos que falar mal, né? Temos que brigar. Mas temos que fazer o que os outros não fazem, na moral. Os outros são muito certinhos. Tem que ser Olins, muito diferente. obrigado pelo like. Giovanni Garcia, obrigado pelo like. Juan Vieira, obrigado pelo like. Warzone? Assim, ó. Ô César, jogo quando ele não lançou ainda, tu não deve esperar nada dele. Tá ligado? Perguntar pra mim, a minha opinião é qual vai ser do coisa que vai ser lançado agora. Eu vou dizer que vai ser uma bosta. Porque eu não espero nada de jogo lançamento mobile, porque jogo que tá anos aí no mercado. É tribugado porque não é fácil, pelo visto, de fazer um jogo mobile, tá ligado? E vou te dizer que não vai. João Santos, obrigado pelo like. Eu vou dizer que não vai Israel ser eles que vão Silva, acertar no obrigado primeiro, tá pelo ligado? like. Antônia Carmo, obrigado pelo like.
Luiz Lages, obrigado pelo like. Estopeira Zambuja, obrigado pelo like. Facebook tá trolando geral, tá, Roma? Minha live já caiu, já voltou. Inacreditável esses caras jogando. Vinícius Guedes, obrigado pelo like. Esse cara é eu, esse cara. Davi Felipe, Também. obrigado pelo like. Os meninos esperaram aqui, mano. Henrique Balefo, obrigado pelo like. Os meninos aqui meteram desespero, Grisão. E o medo que eu fiquei de rushar naquela 12 ali, mano. Quem disser que não treme a mão pra rushar numa 12 é porque tá mentindo, velho. Ah, rushar em 12 não tá de barbado ultimamente. Ah, 12. Tambata, um bandido. Imagina quando soltar a fera. Ah, vocês não valem nada, né, mano? Ah, minha live hoje tinha tudo pra bombar, mano. Caiu a primeira, fudeu com tudo, mano. Que raiva que eu tô desse Facebook, cara. Eles que caem na mesma play pra eles verem se eu não encho o rabo deles de bala. Rapaz, não foi o Facebook, foi minha internet, mano. Tô zoando. Alan Ribeiro ajudou com 25 estrelas. Lady Jesus, que obrigado pelo like. Ó, oh, mas vamos e viemos, né, cara? Cristiano, eu, às vezes, eu olho as plays dos caras fazendo 30 kill, 40 kill, mano. Daí, eu olho, né? Bah, faz tempo que eu não faço 30, 40 kill, tá ligado? 32 eu fiz esses tempos e morri, cara. Daí, eu jogo de dia, assim, eu vejo que é fácil de fazer. Cara, streamer que joga de dia... Tem que ser assim, de 15 kills pra cima sempre. Ou só se tem azar de cair com um squad bom. Porque todas as play tem no máximo squad bom, mano. O cara for parar pra ver. Difícil ter dois. Estrela de ajuda? Obrigado pela estrelinha, tio. Estrela ajuda muito. Ô, meu máximo foi 32 kills e tinha ainda... Na verdade, tinha... Acho que era 9 caras vivos. 9 ou 10. Eu noquei 3 e caí pro último, mano. Se eu fizesse o wipe, já ia pra 36 e eu morri, mano. Fiz 32 kills e não ganhei a play, tá ligado? Se eu ganho, ia ser com umas quase 40 essa play. Só que era bastante player iniciante também. Fazer 30 kills... Ali, 9 horas da noite não é fácil. De manhã, meio-dia é mais... Bom, meio-dia ainda é mais difícil. De manhã é um totozinho, né? Dali aqui, dali ali, tu já tá, tu olha, tu já tá com 20 kills. Pode olhar que a maioria dos streamers joga o solo de manhã e de tarde. E daí de noite monta o squad. Porque de noite é foda. Bah, de noite... Torra o psicológico do cara. Tipo, se tu olhar... O Moita que joga pra caralho, de noite, às vezes, umas 10 partidas ele morre no início, tá ligado? Só que ele nem dá bola, tá ligado? Daí daqui a pouquinho ele pá, faz um partidão bom, tá ligado? Já eu não tenho paciência, mano. Vai, começa a morrer no início, me ataca o psicológico. Eu já fico bravo. Tá, me dá uma grosa ou uma WM aí, jogo.
Não! Eu morro uma, morro duas, morro três, já fico revoltada, já começo no choreiro, já não jogo mais nada. É, e o AMB tá jogando, não, tá lá só reclamando. Já era. Psicológico ataca, se foi o gordinho. Tem isso mesmo. Já de dia é legal, que é uma boa, uma ruim, duas, três boas, uma ruim. Daí o cara tá sempre alegre, tá ligado? Squad ali. Olha a renderização de porta, será? A cara de bolacha é porque eu tô no horário de serviço, mano. Tô com a roupa de trabalhar, engraxada, coisa mais linda. Adriano Anjos, se vocês me veem engraxadinho assim, vocês se apaixonam. Daí minha namorada vai reclamar, daí por causa do assédio. Marcial Souza, daí eu tirei. Pelo like. Durante o meio-dia é escondido. Posto, obrigado pelo like. Quer participar do sorteio, Adriano? Quer participar, só se tornar assinante, vai estar concorrendo. Sorteio dia 28, tá na descrição aí, galera. Tudo vai ser sorteado certinho. Conta pra nós a sensação de ser pro play. Bah, vou ter que treinar um pouco mais, ô César, pra te contar, mano. Ai, ai, mas pior que... Ultimamente eu não ando dando muita vida mais no jogo. Eu vou ter que jogar umas screens, uns negócios mais sérios pra mim me focar, mano. Eu ando meio jogando, se der, deu. Se não der, beleza. Ah, os caras não rusham, eu rusho, vou lá e morro. Vai participar, lá? GG, mano. Galera, quem quiser participar do sorteiozão aí, final de ano nosso, é só pra assinante e se tornou assinante, tá concorrendo. Obrigado pelo like. Uns três dias antes eu vou disponibilizar a lista pra todo mundo olhar no grupo do WhatsApp. Todo mundo conferir e tal. E era isso. Santos, obrigado pelo like. Vai levar, tio? Tamo junto. Vou ficar até 1h30 aí, que hora é agora? Ah, essa história de cair live, coisa atrasou minha live, né? Abre tarde pra caralho, vai dar pra fazer 1 hora de live. Eu sou do sul. É só olhar pra ver que eu sou do sul. A minha terra tem o céu azul. É só olhar e ver que eu sou do sul. É só olhar pra ver que eu sou do sul. A minha terra tem o céu azul. É só olhar e ver. Só sei essa parte, não sei cantar o resto. Galera, não esqueçam de deixar o like, não esqueçam de compartilhar naquela fortalecida. Like e compartilhamento é de graça, pode dar vontade, não dói, não machuca, não engravida. Clica, pô! Clica no like! Não, tem umas outras roupas de soldado legal, Pedro. Pra mim essa aqui é mais legal, mas tem várias legal. Mas três tem. É só olhar e ver. Eu sou do sul. Ah, já gasolina, filho? Obrigado pelo like. Gostou mais dessa? Eu também gosto mais dessa. Sou apaixonado por esse skin.
Fui tocar o casamento, aconteceu lá pra Mussum. A comadrinha canha e o compadre valeu fundo pra morrer. Ai, ai. Vi o senhor jogando PUBG, mas parecia o mata-mata do Call of Duty. Consigo jogar naquela modalidade? Consegue sim, Eduardo. É, e não ranqueado, em cima tu clica em arena e vai em depósito. Obrigado pelo like. Que coisa depois eu te mostro no LoL. Vitor Nogueira, obrigado pelo like. Ricardson Oliveira, obrigado pelo like. Nossa, travou, meu... Meu giro na frente do cara, Soares, mano. Jogo pé da mãe. Quapo de base. Toquei o giro pra cima do cara. Não foi puxar no dedo, velho. Sacanagem, mano. Tô dizendo, tô muito lagado. Edson Santos, obrigado pelo like. Quase morri pro batatinha, mano. Thiago Oliveira, obrigado pelo like. E aí, Edson? Ô, oh, é o giro travando e as HE lançando sozinha, mano. Pior coisa que tá bugada essa temporada pra mim. Ó, oh, tem umas vezes. Esse dia eu morri. Puxei 3 vezes mira no cara. Eu tava em live até. 3 ou 4. O cara é deitado na grama no aberto. E meu giroscópio não tocava pra baixo, mano. Que raiva que me deu, cara. Eu chutei, velho. As 3 vezes. Puxei 2, eu tava chup, não baixou. Será que bugou a arma? Daí peguei a Scarelli. Vou pegar essa casa aqui, ver se tem mais cara deitado. Cadê? Peguei a Scarelli, puxei 2 vezes de Scarelli. Também não derrubou o cara, não puxou o giro pra baixo. Ah, eu tava louco aquele dia. Desce com o batati. Ô, oh, mas é que nem eu digo, Edson. Mano, o cara tem que jogar como se o cara estivesse jogando. Tem gente que maqueia muito, não, velho. Cara, quando o cara ficar bravo, o cara tem que ficar bravo. Quando dá vontade de mandar tudo a merda, o cara tem que mandar, velho. O bagulho tem que ser realista, velho. Eu não fico fazendo maquiagem. Tem cara que, ah, eu não vou xingar porque eu tô em live, eu quero trabalhar com a galera, eu não quero... Cara, se o cara te falou uma merda que tu não gostou, responde, velho, se chama atitude, velho. Tá bravo com o jogo, tem que xingar mesmo. Azar. Que os outros vão pensar, não dá pra se importar, uns vão gostar. Outros vão falar mal, o cliente falou, é engraçado, tá ligado? E é isso aí, tudo é conteúdo, mano. Olha aquele meu vídeo que eu postei no TDM lá, fingindo uma discussão com o cara, zoando o cara lá. Mano, tá com 30 mil visualizações já, velho. 30 mil, mano. É conteúdo, mano, tudo é conteúdo. Não ofendendo o lado pessoal da pessoa. Que nem ele puxou pro meu lado pessoal, queria ofender minha pessoa, dizendo que bumbum guloso, vozinha, não sei do que. Mas falando do game, mano, tá suave.
Cruz, que susto! Entrei conversando. Carai, mano. Entrei conversando com você e não olhei pro chão. Henrique Santos, obrigado pelo like. O bom dessas batatinhas aqui é que eles têm o melhor loot do jogo, né? Pode ver. Tomei ele um cagaço, se vocês estivessem vendo na webcam, vocês iam rachar de rir, eu dei um pulo da cadeira, mano. Tô com 100 lá e cacetada de moeda. Júnior, obrigado pelo like. Jardel Vieira, e aí, Bruno, obrigado salve pelo like. Bruno Correia, obrigado pelo like. Daniela em França, Breu, obrigado pelo like. E aí, Jardel? Luiz Aguilera, fala comigo. Obrigado pelo like. Ô, Jardel, já era quase ter sido um, né, Jardel? Jardel é veterano já. Daqui uns dias, acho que ano que vem, a galera vai começar todo mundo a virar selum, vai ser toda hora. Um aninho. Vai ter festinha de aniversário dos meus guri. E aí, Bru? Salve! Bruno da Silva, obrigado pelo like. Deixa eu pegar aquele drop ali. Você sabe me explicar Rafael por que Zordão, a movimentação do meu boneco tá lento? Boa Wesley pergunta, mano. Rodrigues, obrigado pelo like. Será que não é por causa da visão do iPad que confunde a mente da gente? Anderson Lindo, obrigado pelo like. Rafael Zordão, obrigado pelo like. Guto Silva, obrigado pelo like. Traiton Alves, obrigado pelo like. Guilherme Brum, obrigado pelo like. Adevilson Edilene, obrigado pelo Quero like. Quero ver entrando de ré nas casas colocando loot no bug, vou ter que fazer isso, mano. Everton Dias, obrigado pelo like. Fechou no campout dos caras, né? Tô lascado, Daniel mano. Daniel Aurohas, obrigado. Acho que já era um like. MPzinho. Silva Carlos, obrigado pelo like. Davi Marques, obrigado pelo like. Danilo.
Deletado. Mas só na boca. Ah, mas meus tiros nem contou. Tô muito lagado, mano. Nem pegou tiro meu no cara, gurizada. Por isso que eu não derrubei aquele outro. Como é que eu não derrubei aquele da esquerda? Nossa, dei muito tiro no cara da esquerda. Tô lagado demais. Nossa, não pegou nenhum tiro meu no caba, velho. Olha, não renderiza nem o lobby, jogo. Mas o primeiro eu não desenhei, César. O primeiro lá. Nossa, dei muito hit nele. O primeiro, na verdade, o segundo eu não desenhei. O cara movimentou bem pra caralho, mano. O cara não ficou parado. Sidney Gomes, o iPad não tá ligando sozinho. Não, Thiago, não sei o que eu faço mais, mano. Eu tô achando, eu tô pensando, Thiago, em contratar um cara pra ficar jogando, mano. E eu ficar só conversando com a galera, o que tu acha? E fazendo de conta que é eu. Aí, galera, ó. Quem tá na livezinha? Sorteio, dia 28 de dezembro. Sorteio de final de ano pros apoiadores. Bonezinho da HyperX. 5 pares de luvinha. E o bonezinho da PUBG com Monster. Quem quiser concorrer aí, só assinar. Só assinar já tá concorrendo, beleza? Faz a mão. Vai ter oportunidade. Obrigado pelo like. Ô, Thiago, podia, Thiago, comprar um apoiador e dropar mais uns 10 pros guris aí, né, cara? Pros guris terem oportunidade. Seria um brinque bom. Ah, mano, hoje eu abri a live já caiu. Hoje tá triste. Eu não tô clicando nada. Acho que é por isso que a live caiu, mano. O Face viu. Não, não, não. Vai, não tá jogando nada. Deixa eu tirar ele daqui. Eu dou uma oportunidade pra outro. Também era a primeira partida, né, mano? Aí o César, ó, brabo. Um solo com o squad? Sim, mano, no e-mail eu volto trabalhar, Jefferson. E de noite eu jogo com os apoiadores daí. Então não vou prometer que vai ter vaga pro chat, porque... Ó, oh, meu upload tá em 0,8, galera. Quer ver? Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha meu upload, ó. 0,8, ó. Hoje eu não vou matar ninguém, nenes. Ninguém, ninguém, ninguém. Sai, filho da mãe! Tá, mãe! Todo mundo tem arma, menos o gordinho. Beleza, o gordinho lagado sem arma.
Olha esse bug, mano. Respira, conta até 10. Já era pra mim. É o que fazer. Tem loot a orgu. Eduardo Richard, obrigado pelo like. Anderson, eu botei meu boneco pro lado, like. Meu boneco nem foi, mano. Tipo, eu já devia ter morrido Edson quando eu atirei, Marcelo, tá ligado? Obrigado pelo like. Tipo, eu atirei e saí do pixel, eu nem saí. Eu acho que eu vou abandonar, vou trabalhar, gurizada, na internet. Eduardo Richard, bem-vindo à família MP. Eu, tipo, fui, atirei na janela, coloquei pro lado, meu boneco não saiu, ficou parado. Acho que eu já morri quando eu dei a cara na janela. Só que eu tô muito lagado, acho que nem renderizou. Renderizou depois. Já pra jogar de noite. Se tiver funcionando de noite, mano. Pô, tem que tá apertando duas, três vezes, às vezes, nos menus aqui pra entrar. Team match, let's go. The blue team has scored for the first time. Nice shot. Reloading. Meu time não mata, mano. Reloading. Thiago Guimarães, obrigado pelo like. Ó, 18 capa. Vambora. Jogar essa e vazar. Tô muito lagado. Essa eu pinei. Obrigado pelo like. Killing spree for the blue team. Não pegou nem arma na mão, ó. Mano, eu vou lá, vou trabalhar, gurizada. E aí, Léo? Vanessa, mano, tá nem puxando a arma pra mão. Muito largado, grisado. A internet não tá funcionando. Eu vou ver. Eu vou ligar lá pro suporte, faz de noite tá bom, mano. Milagre não ter caído a live de novo, mano. Tamo junto, grisada. Valeu, valeu, valeu. Até de noite. Thiago Santos, obrigado. Obrigado pelo like.
obrigado pelo like. Oi, Simone, boa noite. Meu chapéu, cara. No like. Andrezon Dias, obrigado pelo like. Lauma Falda, obrigado pelo like. Gomes, obrigado pelo like. Olha a hora que esse bot vai me amar, mano. Por isso que eu sou contra ter bot. Ó, já era. Postaram já. Ricardo Panturra, obrigado pelo like. Morri pras costas. Gabriel Perucci, obrigado pelo like. Fabiano Guerreiro, obrigado pelo like. Caralho, granada. Volta. Watch out.
ficou assim, ó. Nossa, os caras. Faz a boa, tio. Faz a boa que eu não. Vou só te assistir, não vou mais jogar. Já é uma ideia, então. Vou ficar te assistindo. Lobby, não adianta correr que vai de lobby. Hoje eu não coloquei anúncio, hoje eu não pedi like, hoje eu não fiz nada, pô. Hoje eu tô só ruxando e treinando frente, só que eu tô fazendo. Só a meta de hoje é um treininho. Mas nós metemos umas ruxadas bonitas hoje, né, Luz? Tá doido. Os cara não sabem o que fazer, velho. Saiu uma meia dúzia boa. Falar com o Zuckerberg que tá outro. Pois é, o estranho é que... Eu acho que só tu tá vendo aí as monetizações, porque tá fraco hoje. Pelo menos o reloginho aqui do... Do conta-lucro tá triste. Hoje não tá assim. Vamos? Demerson Santo, obrigado pelo like. Mas acho que tem dois, que eu derrubei e erguei. Tem que ter dois, hein? Eu finalizei um, pelo menos, aquela hora. O que eu peguei. Boa, foi tudo. Só clicar. Tinha que chamar. Já depois da cerca. Quem vai pro meio do nada lá. Falou. Acerta não, passa a bala, né? Obrigado pelo like. Watch out! Peraí, tô ligado no carcaio. Eu vejo, eu já caí. Ergue o headzinho que eu seguro. Pega 3. Eu vou erguer o headzinho. Pega 3. Pô, me mentiu, velho. Tem um cara quase... Do lado do carro.
Ah, beleza, o cara tava aí. Não, não, ele subiu agora, ele subiu agora. Descura. Só dois na porta. Vou pegar isso ainda. Dentro da porta, vai dentro da porta. Ah, cara, sério isso? Falei que abriu de um delega. Cirilo Cassiano, obrigado pelo like. Oh, nem chegam na base. Andrezão Dias, obrigado pelo like. Não achei. Vamos cair nesse evento aí, Hatch. Tô caindo. Tá caindo aí? Tem cara que caiu aí. Tô chegando. 300 Carlos Henrique Panage, obrigado pelo like. Tá. Bom, a gente continua matando os caras. Foi tudo. Obrigado por compartilhar. E vende a Zon, obrigado pelo like.
drive by, ah, então? Mentira que tu roubou daqui. Negativo. Onde é que o cara pode derrubou, tomar... mano? Ali, o watch cara... out! Dá cover, dá cover! Valeu, André. Seja bem-vindo, hein? Tamo junto. Caralho, Kaique. Tomei uma só, mano. Da onde? Ah, lá de baixo. Watch out! Vou ser finalizado. Não, não foi finalizado. Foi o mesmo cara que me atirou. Uhum. Se fizer um smoke, dá pra me relar. Dot, red dot. Tava red dot, né, Dava? Ué, tão fazendo HI neles mesmo. Sinocou? Sinocou, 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 só tem mais um em pé. Só o da direitinha. Meu Deus, mano. Beleza. Eles não sinocaram não, os caras nocaram ele. Esses moleque aí que rushou. Tem um cara na esquerda. Thiago Santos, obrigado pelo like. Tabelagem. Estranho, cara. Olha lá. Tô só pra começar a outra mesmo. Bora. Diego Araújo, obrigado pelo like.